Oi, gente! Aqui no canal eu já falei várias vezes sobre progressiva, por que fazer, por que não fazer, quando não fazer, como cuidar antes, como cuidar depois, já falei dos problemas que a progressiva traz, enfim, eu já falei muito sobre progressiva, apesar de ser uma coisa que eu nunca fiz no meu cabelo, é uma coisa que eu estudo muito. E aí eu sempre falo que não é bom você aliar, né, duas químicas. Então, você tem cabelo colorido, não é muito legal você fazer progressiva, porque acaba sendo duas químicas bem pesadas num cabelo só e pode atrapalhar a descoloração, pode atrapalhar a coloração e um monte desse tipo de coisa. Só que, recentemente, eu conheci através da Dani, que é minha cabeleireira, ela postou nos stories dela e eu fiquei super curiosa, que foi a progressiva orgânica. Então, no vídeo de hoje, assim como eu não sabia, eu não sei como isso é famoso, se todo mundo já sabe que isso existe, a progressiva orgânica é o tema do vídeo de hoje. Então, se você gosta desse tipo de vídeo, não perde tempo, clica no gostei. Se você tem já alguma química no seu cabelo, coloração, descoloração, e quer fazer um alisamento, mas tem medo, não sabe se pode, se não pode, fica aí comigo hoje, porque eu vou te contar todo esse babado da progressiva orgânica. Chegou aqui do nada, caiu de paraquedas e foi com a minha cara, se inscreve que vai ser muito bem-vindo. Bora! Bom, a progressiva orgânica, ela nada mais é que um alisamento sem formol. Ah, tá, né? Mas já existe um milhão de alisamentos sem formol e mesmo assim não é muito bom fazer cabelo colorido. Beleza. Só que a fórmula, a principal diferença da progressiva orgânica é a composição dela. Porque a composição da progressiva orgânica é rica em produtos naturais. Então ela tem óleos, ela tem manteigas e ela tem também alguns ácidos. Só que tudo isso muito mais natural do que as composições que a gente está acostumado a ver por aí. Ao contrário da progressiva com formol, que a gente acha que tratou o cabelo, mas ela não tratou, a progressiva orgânica consegue sim tratar os fios. Então, se você tá com o cabelo danificado porque descoloriu muito e você quer fazer um alisamento, não sabe o que fazer porque não pode, a progressiva orgânica pode ser feita. Claro que com teste de mecha, claro que com um profissional responsável e de confiança, mas pode. A Dani faz esse tipo de serviço, eu vou deixar aqui embaixo na descrição o Instagram dela, se você quiser, se for de São Paulo e quiser aliar essas duas químicas, é uma cabeleireira que eu confio e que eu confesso que estou começando a pensar em fazer essa progressiva porque o meu cabelo seca muito cheio e eu não aguento mais ficar dependente do secador para secar o meu cabelo. Então a progressiva orgânica é uma forma de deixar meu cabelo secar sozinho, sem precisar ficar me preocupando se ele vai ficar muito cheio ou não. Como a progressiva orgânica consegue realmente penetrar no cabelo, ela consegue tratar também. É um super tratamento que você nunca mais vai precisar usar máscara? Não, tá? Sempre que você fizer um alisamento com ou sem formol, que você precise... Sempre que você fizer um alisamento ou alguma coisa no seu cabelo, alguma química, você precisa sim continuar o tratamento. Ah, mas tratou aqui, eu pintei meu cabelo com camaleão, o camaleão tem agentes hidratantes, nunca mais precisa hidratar o meu cabelo. Não, tá? De qualquer forma, você precisa sim continuar o seu tratamento, o seu pós-química, porque o seu cabelo tem química. É sem formol? É. Tratou? Tratou. Mas precisa continuar tratando depois disso. Como a progressiva orgânica não tem formol, ela também não tem cheiro forte, não arde o olho e não faz aquela super fumaceira que a progressiva normal faz. Eu sei que hoje em dia muitas progressivas com formol já reduziram o nível de formol, mas mesmo assim arde o olho, dá alergia e não sei o que. A progressiva com formol, progressiva orgânica, como ela é mais natural, ela tende a não dar alergia. Mas é sempre bom, se você tem alergia a algum componente, olhar a composição, fazer um teste mecha pra ter certeza. Porque alergia a gente pode ter até com máscara. Com uma química, então, isso é mais comum. Menos comum na orgânica, mas ainda assim pode acontecer. Então, teste de mecha sempre antes de fazer qualquer processo químico no seu cabelo, pela sua saúde no geral e também pela saúde do seu fio. A progressiva orgânica, ela reestrutura os danos, hidrata e reduz o volume. Então ela é indicada para quem está atrás desses benefícios e quer aliar com outra química. No caso, no meu caso, a coloração é o mais comum. Muita gente é loira ou tem cabelo colorido e não quer fazer progressiva porque não pode, aí descolora depois que o cabelo não abre, quer trocar de cor, não consegue. A progressiva orgânica é mais fácil e mais indicada para esse tipo de cabelo. Ah, eu tenho cabelo cacheado, posso fazer? Pode. O alisamento dela é mais suave, então pode ser que você com cacheada, crespa, faça, ele não alisa, mas ele vai deixar os cachos mais definidos, mais hidratados e vai ficar mais bonito. Agora, se você tem cabelo mais ondulado, pode ser que ele alise por um tempo, daqui a pouco, conforme vai lavando, ele vai ficando mais um ondulado mais suave, por aí vai, né? É química, a gente não sabe muito bem como que vai ser o resultado, é progressivo, então conforme você vai fazendo, tende a ir melhorando cada vez mais. Mesmo sendo sem formol e mais suave, é um processo químico. Então é sempre bom você procurar
um profissional de confiança, produtos de confiança e, é claro, sempre fazer teste de mecha e nunca abrir mão desse cuidado pós-química. Afinal, é uma química e você precisa cuidar do seu cabelo antes, durante e depois. Mas essa é a progressiva orgânica que eu confesso que estou gostando a possibilidade de fazer. Se você já fez, me conta aqui nos comentários o que você achou, qual você usou, fez em casa, fez no salão. Comenta aqui embaixo pra eu ler como ficou o seu cabelo, como era antes e tudo isso, porque eu confesso que eu tô cogitando essa possibilidade. A última vez que eu fui na Dani, eu esqueci de perguntar, mas já tá anotada aqui pra mandar mensagem pra ela. O Insta da Dani tá aqui embaixo também, se você quiser conferir. Assistiu o vídeo todo, não clicou no gostei ainda, clica aqui agora pra me ajudar e se inscreve no canal se não se inscreveu. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!